Hoje eu vou mostrar para vocês como que eu faço para plantar plantinhas menores, ou seja, cortes pequenos, seedlings de aclande. E eu vou usar esse modelo aqui, que quem já é antigo no canal conhece. Eu fiz brotar um bulbo de aclande e o resultado está aqui. Então agora eu vou colocar ele no cultivo, já está enraizando, em que eu acho que vai ter muito mais sucesso, porque é uma coisa que eu já utilizei aqui. Para quem não me conhece ainda, muito prazer, meu nome é Leonardo Garioli, eu cultivo orquídeas à beira da praia, né? Apenas a 200 metros da praia. Aqui moro no sul do Espírito Santo, então tem um clima bem gostoso, bem quentinho também, não é como no Nordeste, mas ainda assim já é mais quente. Para quem não sabe, esse aqui é o Diário das Orquídeas. Se você está chegando hoje, seja muito bem-vindo. É um canal voltado para o cultivo, para florações, mas mais do que isso, para você orquidófilo, em que a gente passa um conteúdo muito vasto, né? Voltando principalmente para o lado do planejamento, em que a gente quer fomentar em você uma visão nova da orquidofilia, beleza? Galera, ontem eu fiz um vídeo mostrando vários replantes que a gente fez aqui, né? Hoje já foi preenchido aqui, ó, mostrando para vocês com substrato. Então fica dessa forma, fica muito bonito. Gosto demais. Então logo, logo a gente vai ver isso florescer já nessa nova forma de cultivo. Pessoal, é o seguinte. Se você não sabe ainda, tá rolando um desafio de 7 dias lá no Instagram. Ontem foi o primeiro dia do desafio. A palavra do dia foi foco. A live está disponível lá no Instagram, tá rolando sorteio no meu Instagram. Todos os dias nós teremos sorteios, beleza? Então vá ao meu Instagram, ok? Galera, é o seguinte, tem que comentar na nossa foto em que tem escrito foco, que é a palavra do dia, no caso da live de ontem. Hoje à noite, às 20 horas, novamente teremos live, serão 7 dias consecutivos com lives. Nessa live eu vou mostrar para vocês hoje um tema muito legal, principalmente para quem está começando, é uma visão diferenciada, então vá ao Instagram hoje à noite, beleza? Não deixem de participar, compartilhe com seus amigos, fala com a galera aí, é sempre legal. Pessoal, é o seguinte, isso daqui, né, era um bulbo de aclande, é um bulbo ainda de aclande, mas ele tinha uma folha aqui, a folha secou porque desidratou, obviamente, porque utilizou a energia que tinha nela, enfim. Então ela desidratou e ficou o bulbo. Desse bulbo, ele soltou uma brotação, né? E essa brotação, ó, tá aí, né? Subiu, já está pronta, ou seja, já madurou e tá emitindo raízes. Já tem duas raízes aí. O que que eu faço? Esses seedlings que são menores, eu pego, coloco nesses potinhos de plástico, tá? Para tentar cultivar com uma maior umidade. O que que eu faço? Eu encaixo aqui, né? Encaixei. O que que eu deixo também? Eu deixo esse arame aqui atrás, ó. Encaixei. Depois que eu encaixo, eu venho aqui. Olho. Já está na posição do jeito que eu quero. Deixa eu tirar aqui novamente para encaixar direitinho. Ó. Beleza. Já está encaixado, galera. Encaixei e sobrou essa etiqueta aqui, ó. Tá vendo? Essa etiqueta eu venho, esse arame eu venho e jogo aqui. E jogo assim, só para travar. E já travou ali. Dessa forma, o que que a gente consegue? Ter mais umidade aqui dentro. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar substrato, tá vendo? Ele tem um pouco de brita, né? E um pouco de carvão e macadâmia, e vou preencher aqui dessa forma, vou vir preenchendo com cuidado, né? Como tá no final do substrato, acaba que tem muita brita, né? Aí eu tento pegar um pouquinho mais de macadâmia para fazer, porque senão só fica brita, e eu vou preenchendo. Preenchi, tá ok. Retiro um pouco do excesso, que às vezes fica excesso, né? Tá aqui. Tá preenchidinho, tá vendo, pessoal? Atrás não, tá, não tem nada. O que que eu vou fazer? Eu vou vir e vou preencher aqui agora. Vou levantar um pouquinho aqui e vou preencher.
Vou colocar substrato aqui atrás também, né? Vou enfiar um esfagno aqui atrás também, para poder reter mais a umidade. Isso é sempre bom. Não vou encher de esfagno. Isso aí não tem necessidade, isso é exagero, né? Muito pelo contrário, isso vai prejudicar a sua planta, tá bom? Então, é isso. Galera, tá aqui, tá feito, ó, tá vendo? Bem legal. É um cultivo que eu gosto bastante. Essa é a mesma lógica que eu utilizo para sidnes de valquirianas, a galera sabe. Primeiro ponto que eu faço é enraizar. Enraizou, deu certo, tá indo bem? Aí a gente vai pegar isso e vai colocar num pote plástico como esse daqui, né? Isso daqui agora eu penduro, mantém muito mais umidade, a planta vai andar aqui. Depois, se eu quiser, eu posso cortar o plástico e retirar a planta, né? Ou simplesmente pegar um cachepô e encaixar. Esse aqui é um cachepô que eu já estou preparando para fazer um replante daqui a pouquinho, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Coloquei ali, já coloquei algumas madeiras, vou botar só mais uma aqui para fazer um replante. Então, depois eu poderia, por exemplo, vir aqui e só encaixar ela aqui com a frente que estiver andando. Encaixei dentro do cachepô, ela vai espalhar. Isso daqui é 2 anos, 1 ano e meio, né? Aqui a gente vai dar adubação para poder crescer e daqui uns dias a gente vê floração disso aqui também. Um bulbo que a gente conseguiu recuperar de aclândia. O pessoal tem medo de cortar aclândia, tá aí. Pessoal, não tem porquê, é só você saber o que você vai fazer. Fomenta nela a necessidade dela, que é o que? Adubação, é umidade ambiente, é umidade nas raízes, aeração das raízes, beleza? Isso tudo eu falo. Pessoal, hoje à noite vai ser um tema muito legal na live. Eu preciso que você vá lá na nossa live, às 20 horas no nosso Instagram, é @leonardogarioli_orquídea. Não perca, será muito bom. O conteúdo de hoje é muito especial. O script ficou bem grande, então é uma live que provavelmente a gente vai falar muito tempo e, obviamente, sempre naquele tempo reduzido em que todo mundo tem acesso a muito conteúdo em pouco tempo. Beleza? Então é isso, espero que vocês gostem. Qualquer coisa é só me chamar. Meu WhatsApp está aqui à disposição. Tem algumas aclãs disponíveis, então se alguém tiver interesse. Galera, só uma curiosidade que eu queria falar para vocês. Vocês ficam falando, muita gente me pergunta se assim, a aclândia vai florescer? Está florescendo? Quando que a gente vai ver flor? Só para vocês terem uma ideia. Hoje eu parei para contar aqui em casa, entre aclândias em floração e em botões, sabe quantas plantas a gente contou? 26 plantas diferentes. Então assim, as próximas 2 semanas, nós teremos muitas florações de aclândia aqui no orquidário. Mas muita coisa mesmo. Então acompanhe o canal, vocês vão estar com muito conteúdo aqui de aclândia, né? E daqui uns dias, se Deus quiser, a gente também vai ter muito conteúdo sobre valquirianas também. A galera que adora valquiriana, o pessoal sabe, eu tenho uma coleção também vasta de valquirianas. Então eu estou bem ansioso para esse ano. Acho que vai ser um ano promissor também no mundo das valquirianas. Beleza? Então é isso que eu queria estar passando para vocês hoje. Mais uma dica aí, hoje é uma dica de um cultivo menorzinho, tá vendo? Mais fácil. E que eu queria estar passando para vocês aí em casa. Beleza? Hoje à noite, então, eu vejo todo mundo lá no Instagram. Tchau, pessoal. Valeu!